Olá, meu nome é Thiago Toledo FPC, frases, pensamento e cultura. Segue aí um carinha, bora lá. Agora vocês vão chorar neste cara fera. Aristóteles, data de nascimento 384 AC e data de falecimento 321 AC. Aristóteles foi um filósofo grego durante o período clássico na Grécia Antiga. Faz parte do trio Sócrates, Platão e Aristóteles, nesta sequência fundador da escola peripatética e do Liceu, além de ter sido aluno de Platão e professor de Alexandre o Grande. Muito grato, obrigado por me dar a oportunidade de descobrir o que sempre conheci, mas nunca vi. Agradeço pelo perfume das flores, pela beleza que brilha nos meus olhos. O apreço que deixa a alma em êxtase, plantando no coração a esperança da retribuição um dia. Canal FPC, Frase Cultura.